doces no meu acampamento de verão? Nada de lanches! Pare. Nada de lanches. Não. E o que é isso? Ah, esses são fósforos. Então tá, tudo bem. Você pode entrar. Ninguém tá olhando. Ah, não são fósforos de verdade. Ai, caramba! Acende aí! Nana! Ah, olha só, eu te ensino! Quê? Parada! Espere aqui! Não pode trazer lanches? Acho que eu posso. Eu vou colocar eles aqui. Pronto. Você? Ah! Ok. De onde isso saiu? Ela tá dormindo. Ele foi embora? Hora dos doces! A Jazz está desenhando. Mas ela acabou de comer a ponta do lápis? Ei, nada de comida! Isso é só um lápis. Ah, tá bom. Você! Eu não tenho nada. Ei, você quer um lápis de doce? Quê? Pega! Valeu! Tá tudo bem por aqui. Eu disse que era bom. Foi! Ai, caramba! Nada de comida. Que comida? O que, que é isso aqui, hein? Ah, braceletes da amizade. Melhores amigos pra sempre. Que delícia. Vamos pra lá? Esvaziar isso daqui e trocar por Coca-Cola. Oi! Oh, posso passar um pouco? Claro. Oh, obrigado. Bem melhor. Ah, muito melhor, obrigado. Mais um? Ai, não. Oh, essa não. Nada de lanches no acampamento de verão. Ah, eu não quero jogar fora. Peraí. Ah, eu vou esconder as balas no pote do meu protetor solar. Perfeito. Oiê! Nada de comida. Eu não trouxe nada. Abra sua bolsa.
Protetor solar? Pra minha pele. Tá bom, pode entrar. Oi, gente. Querem um pouquinho? Me dá sua mão. Posso pegar um também? Valeu! Que delícia! Esconde aí! Tudo bem, jovens? Claro! A gente tá protegendo a nossa pele. Ótimo! Ai, essa foi por pouco, hein? Ei! O conselheiro do acampamento está pegando todos os lanches que estavam na mochila da Wendy. Tem mais coisa aí? Não! Vai, então. Parada! Nada de lanches. Eu não trouxe nada. Tá bom, pode ir. O que foi? Ele pegou tudo que eu tinha. Olha. A Jess conseguiu entrar com alguns doces. Ela mandou bem. Acender a fogueira não é tão fácil assim. Ah, peraí. Eu preciso de mais energia. Ei, roda de lanches! Pode cuspir! Não! Sim! Agora! Toma! Só que... eu tenho mais! Nesse acampamento de verão, não pode entrar com lanches! Os músculos deles são enormes. Hã? Eu posso entrar? Não tem comida? Tá bom. Valeu, cara. Caraca, queria ter músculos assim. E aí, gatinhas? Ninguém tá vendo? Olha! O que? Caramba! Um pra você, um pra você. Oi, tem mais aqui. E aqui? Caramba! Ah, mas ele não conseguiu ver os lanches. Deixa pra lá. E aí, pensa rápido. Bora! Nada de lanches. Ah, não! A gente só tá jogando bola e os lanches são ruins pros nossos músculos. Tá bom, músculos, né? Tô certo. Pode entrar. Obrigado, senhor. Os rapazes estão brincando com a bola. Mas eles estão mesmo só brincando? Eles esconderam marshmallows dentro da bola. Aí, tô mandando ver, hein, rapazes! Valeu! Isso, vai lá! Ei, você! Volta aqui! Puxa, que dia legal! E aí, Zoomers? A gente aposta que vocês também são sorrateiros como a nossa trupe aqui. E para mais dicas e truques de como esconder algumas coisas, se inscreva no canal e clique no sininho para receber as notificações. Até a próxima, Zoomers! Tchau, tchau!